E aí galerinha, aqui quem tá falando com vocês é o Long Gameplays novamente. E agora Fração de polinômios em grupo. Primeiramente dividimos a conta em dois grupos. Eu dividi em AB mais 3B e 7A menos 21. O comum entre AB e 3B é o B, ou seja, colocamos o B aqui, e entre parênteses o que resta, ou seja, o A mais 3, menos, e aqui no segundo o que nos tem de comum é o 7, ou seja, o 7 aqui, entre parênteses A menos 3. Por que menos 3? Porque 7 vezes 3 dá 21. Agora a gente vai fazer a segunda parte da conta, que é fazer o como ela se resolve. Ou seja, A mais 3 vezes B menos 7. E se você fazer a prova real dessa conta aqui, irá dar o nosso primeiro resultado. Você destruiu o meu ovo! Precisa fazer a raiz quadrada dos dois termos. Ou seja, primeiro a raiz quadrada do M2 e a raiz quadrada do N2. A raiz quadrada de M2 fica apenas M e a raiz quadrada de N2 fica apenas N. E para explicar a ausência do segundo termo é necessário repetir a equação apenas mudando o sinal. Ou seja, você apenas repete a equação com apenas a mudança do sinal. Fly to fling to blazing, um flank from so well, so